In a team of world-class players, it can be hard to stand out. Such is the talent of Bernardo Silva. He's achieved exactly that. It's little wonder then that Man City's star man this season was plucked from Monaco by Pep Guardiola back in 2017 after impressing against City in the Champions League knockout phase. Eu acho que esses dois jogos podem ter mudado de certa forma o rumo da minha carreira. Eu e o Pep cruzámos na zona de entrevistas, porque eu estava a falar para as televisões e ele também. E ele deu-me os parabéns, veio ter comigo e disse parabéns pelo jogo. E foi um jogo que fez com que criasse dentro de mim uma certa vontade de jogar na Premier League, de jogar em Inglaterra. E quando no final da temporada, depois o City me perguntou se eu queria vir para aqui. Acho que foi fácil. A highly versatile player who can operate effectively as a midfielder, winger or false nine. Bernardo's game has developed exponentially in 4 years under Guardiola's guidance. Acho que demorei a adaptar-me aos meus novos colegas de equipa, a um novo estilo de jogo, a uma nova cidade, a uma nova liga. Mas a exigência, quando eu cheguei, foi uma coisa que gostei muito. He's one of the most talented players I ever seen. He can play in three or four positions. I love him. Simple like that. Eu acredito que um jogador que entenda as fases diferentes do jogo consegue jogar em várias posições, qualquer um. Eu aqui no Manchester City, a cada ano, sinto-me melhor jogador, principalmente pela forma como percebo o jogo, como percebo o que é que o jogo precisa em cada fase. Às vezes a equipa precisa de acelerar mais o jogo, às vezes a equipa precisa de ter mais bola. E pronto, e ter um treinador como o Pep, que gosta de controlar os ritmos do jogo e que gosta de ter bola e de ser ele a comandar a partida, claro que é algo que faz com que todos nós ganhemos muito ano após ano. And winning certainly hasn't been an issue for City in the Guardiola era. After defeat in last season's Champions League final, however, there remains one glaring omission from the citizens' overflowing trophy cabinet. But following a 4-1 victory over Brugger last time out, City are in the driver's seat again, requiring just a point against Paris to secure their passage to the knockout phase once more. Infelizmente, na Liga dos Campeões ainda não conseguimos atingir aquilo que queríamos, que é ganhar a competição. Chegar àquela final e perdê-la não foi fácil, mas é futebol. Numa competição que são 38 jogos, são competições onde os pequenos detalhes fazem a diferença, um pequeno erro pode tirar fora da competição. E agora o último jogo contra o Bruges, conseguimos fazer um excelente jogo e conseguimos uma vitória convincente. Que nos põe outra vez numa boa posição para nos qualificarmos.